mais uma vez para cuidar da sua saúde. Isso porque ela é a primeira clínica particular a oferecer a nova ressonância magnética de ultra alto campo 3 Tesla. Isso significa diagnósticos com mais nitidez, precisão e tecnologia. Consulte seu médico. Ligue e agende seu exame. Sergio, referência em tradição e imagem. Dê preferência a produtos que fazem bem ao seu coração. Porque por trás dos produtos que tem este selo na embalagem, tem uma empresa que não explora mão de obra infantil. Da educação, alimentação, saúde e um futuro melhor para elas. Empresa que é amiga da criança, respeita a infância e merece o seu respeito. Por isso, prefira sempre produtos com este selo. Empresa amiga da criança. Onde tem este selo, tem educação. Surpreenda-se! Chegou a evolução das esponjas Gimo Lave Sec. Durável, anatômica e com 3 camadas. A primeira para limpezas difíceis. A segunda para maior flexibilidade. E a terceira, sim, a grande sacada. De celulose vegetal super absorvente, ela lava sua louça e enxuga sua pia em alto estilo. Gimo Lave Sec. Produto Gimo. Qualidade comprovada. Quando foi a última vez que você cuidou do coração da sua empresa? Quando você tem um plano de saúde do Centro Clínico Gaúcho, você não tem funcionários, tem colaboradores. Gente que colabora de verdade para o seu negócio crescer e prosperar. Porque com saúde, todos são mais felizes. E pessoas felizes rendem mais. Centro Clínico Gaúcho. A vida da sua empresa passa pela saúde de seus funcionários. Todas as formas, com todos os ambientes, para todos os estilos, todas as cores e todos os gostos, para todos os valores e todas as ideias, para todos os sonhos, em toda a cidade, sempre perto de você. Guarida Imóveis, para você viver melhor. Você sempre bem. Olá, você está na NET Cidade, canal 20, com transmissão simultânea para Porto Alegre, Canoas, Esteio, Sapucaia do Sul, São Leopoldo, Estância Velha e Capão da Canoa. Saudar especialmente nossos telespectadores de Capão da Canoa, que nos prestigiam com a sua audiência. Eu sou Alexandre Appel, está no ar o Jornal do Consumidor desta semana, um oferecimento de Cindy Lojas Porto Alegre. Quem tem loja, tem a gente. E Ipiranga, troque suas milhas por passagens aéreas. Veja nessa edição, unidade de radioterapia do Hospital Mãe de Deus em Porto Alegre é líder no sul do país. A equipe já ultrapassou a marca de 200 atendimentos com utilização do método arcomodulado. Roadshow da Liquigás divulga em Porto Alegre para os revendedores do estado do Rio Grande do Sul o plano de marketing 2015. Vem promoção aí para o consumidor. Dica do Jornal do Consumidor, é uma dica gastronômica. Joy Leos, do shopping Bourbon Shopping Canta, está com o lançamento de um prato novo. Fique atento, tem uma promoção para esse prato novo para o telespectador. Unicred Porto Alegre aprimora cada vez mais o atendimento a seus clientes. A agência no Bourbon Shopping Valig funciona aos sábados. E o simpósio Fronteiras da Medicina reuniu especialistas de referência internacional em Porto Alegre. O evento foi organizado pelo Hospital Moinhos de Vento, pela John Hopkins Medicine International. O Jornal do Consumidor desta semana está começando. A equipe da unidade de radioterapia do Hospital Mãe de Deus de Porto Alegre já ultrapassou a marca de 200 atendimentos com a utilização do método arcomodulado RapidArc, que possibilita poupar ainda mais os tecidos sadios adjacentes à região do tumor. Essa técnica passou a ser usada a partir da instalação em agosto de 2013, do equipamento Trilogy. A unidade assumiu a liderança na região sul do Brasil
e atestou sua maturidade na aplicação da nova tecnologia nos mais diversos sítios de câncer, entre eles próstata, sistema nervoso, compreendendo coluna e cérebro, trato gastrointestinal e tumores de cabeça e pescoço. Nós estivemos lá no Instituto do Câncer Mãe de Deus. Pode rodar a matéria. Estamos no Instituto do Câncer do Hospital Mãe de Deus, aqui na rua Orfanotrófio, em Porto Alegre. A unidade de radioterapia do Instituto está utilizando um aparelho chamado Trilogy, que em 1 ano e meio de funcionamento já possibilitou muito bons resultados de radioterapia aqui no sul do país. Nós vamos começar conversando com o William. O William é um físico que trabalha permanentemente aqui dentro numa equipe multidisciplinar. Você me falava que esse aparelho, o Trilogy, ele possibilita, com a chegada do paciente no início da sessão de radioterapia, você primeiro faz uma imagem, uma tomografia, para ver a localização daquele tumor, onde ele está, se ele evoluiu, se ele involuiu, se de alguma forma ele se deslocou, e a partir daí você então começa com a aplicação da radiação, né, especificamente naquele ponto, minimizando, digamos assim, efeitos colaterais ou atingir com a radioterapia outras regiões. É isso, e mostra esse caso que você está aqui no computador agora. É bastante próximo disso, sim. Na verdade, a gente começa com uma imagem tomográfica do paciente. Então, a gente faz esse primeiro exame, a gente localiza não só o tumor que a gente quer tratar. Então, aqui na tela, tá, não sei se consegue pegar, que está aparecendo em azul. Gênero desse paciente e idade. Isso. Essa é uma paciente do sexo feminino, tem 60 anos, e ela tem um tumor de cavidade oral. Então, cavidade oral, na boca? Na boca. Onde na boca? É quase na bochecha. É bem na mucosa da boca mesmo. Então, bem anterior aqui. Bem na bochecha mesmo. Aqui dá para ver melhor, talvez. Ó. Ela em 3D, né, a gente consegue ver o paciente então inteirinho dentro do computador. Então a gente vai, na verdade, decidir como irradiar isso da melhor forma, mas considerando que essa paciente tem esôfago, ela tem mandíbula, ela tem olhos, ela tem uma série de órgãos que estão ali próximos e que são sadios, que eu não quero irradiar. Uma vez feito esse planejamento aqui, que é feito de forma bastante precisa também, eu posso aí sim, no aparelho, fazer imagens diárias para confirmar que aquele tumor está no lugar certo. O que a minha aplicação da radiação vai ser feita só naquela região ali azul, sem eu, por exemplo, agredir o que está ao redor. Então, quando eu faço um planejamento, e aqui considerando uma margem de risco, onde eu englobo só a região que eu quero tratar, eu tenho que garantir que isso vá se reproduzir no aparelho. Porque a radioterapia ela é feita vários dias, várias sessões, até 30 sessões em alguns casos. 30 sessões com que intervalos, William? Diária, de segunda a sexta, todos os dias. Direto? Direto. Então o paciente tem que vir muitas vezes. Em alguns casos específicos, nós conseguimos, até por ter essa segurança de tratamento de imagem, fazer em menos aplicações. Mas o normal é em torno de 30 aplicações. Aí, claro, varia de acordo com o local do tumor, o tipo de tumor. Seja sincero comigo, olha aqui para mim. Um caso como esse, você tem visto resultado positivo nesse tratamento? Assim, sem dúvida. Esses casos, principalmente cabeça e pescoço, essa paciente em específico, ela está na metade do tratamento. A gente estava conversando com a doutora agora, e a gente já tem uma melhora visível da lesão dela, como isso já regrediu e a paciente se sente muito melhor. É mesmo? Isso é visível no decurso do tratamento. Parabéns. Então a gente fica muito feliz, nos deixa gratificados como equipe. E também que a gente tem todo o apoio, depois a gente vai falar também sobre equipe multidisciplinar. Então, claro, o paciente tem acompanhamento nutricional, até psicológico em muitos casos, mas o resultado é gratificante e é visível, sim, em muitos casos. Muito bem, vamos conversar com a nutricionista Maíra. Já estamos aqui também com a doutora Andréa, que é médica radiologista. Esse paciente submetido a esse tratamento que o William agora nos mostrou, essa radioterapia precisa do Trilogy, desse aparelho,
Ele tem que ter uma dieta especial, é isso mesmo? Tem que ter o acompanhamento de uma nutricionista, não só da nutricionista, mas de toda uma equipe multidisciplinar. A gente é que tem que ter acompanhamento, então ele passa por uma consulta de enfermagem, depois de passar pela consulta com o médico e com toda a avaliação do físico. Então eles encaminham para a nutricionista, para o odontólogo também e também para a psicologia, se for necessário. Um paciente que tem, nesse caso, um tumor na cavidade oral, na boca, tem toda uma necessidade de ter uma alimentação diferenciada para poder se alimentar, senão ele vai emagrecer, né? Vai ficar desnutrido e não vai conseguir se alimentar. Então, ele precisa ter um acompanhamento que a gente faz ao longo de todo o tratamento e posterior, se for necessário. Dieta hipoproteica ou não, muito carboidrato ou pouco? Como é que vocês equilibram isso? Hiperproteica, com bastante proteína, para que ele não perca massa muscular, né? Uma dieta rica em vitaminas, né? Rica em nutrientes, para que ele possa se sentir bastante fortalecido e possa passar pelo tratamento, que muitas vezes, além da radioterapia, ainda tem uma quimioterapia para ser feita, né? Então, ele precisa ter bastante nutrientes para que ele possa passar por esse tratamento. Muito bem. Agora, eu vou pedir licença para a nutricionista e vou falar um pouquinho com a doutora André. Ela é radiologista. Quer dizer, ela é que faz a aplicação nesse aparelho, no Trilogy. Você tem visto realmente evolução nos quadros dos pacientes? Você tem visto eficiência nesses tratamentos, doutora? Com certeza. Na verdade, atualmente, a ideia do tratamento de radioterapia é cada vez diminuir o risco de parefeitos. A grande vantagem desses aparelhos mais modernos e do tratamento dirigido ao alvo, né, que nosso objetivo é tratar exatamente a doença e proteger os tecidos sadios. Essa é a grande capacidade do que a gente tem aqui de tecnologia. A tecnologia ela vem nos ajudar nos tratamentos que a gente já conhece que são eficazes. Cada vez mais a gente quer aumentar o custo-benefício do tratamento para o paciente. A gente quer melhorar a chance de cura, minimizando os parefeitos. E esse é o grande benefício de alta tecnologia. Muito bem. Vamos conversar um pouquinho com a Vanessa. Onde é que está a Vanessa? A Vanessa aqui. Vanessa, por favor. Ela é a gestora lá do Centro Clínico Mãe de Deus e também aqui do Instituto... Mãe de Deus Center. Do Mãe de Deus Center. Isso. E gestora aqui do Instituto do Câncer. Claro. Fundamental essa equipe multidisciplinar, né? No atendimento, na eficácia desses tratamentos, né? Sem dúvida. O atendimento multidisciplinar faz com que o paciente tenha o cuidado integral, desde a necessidade de nutrição, psicologia, odontologia, todo o atendimento médico e todas as especialidades médicas. O Instituto do Câncer tem, além da radioterapia, ela tem a cirurgia oncológica, a oncologia clínica, a reumatologia, a hematologia, o cuidado integral do paciente durante todo o processo de cuidado do tratamento. Você é responsável pela gestão aqui do Instituto. Está indo bem do Instituto? Sim, está indo muito bem. A gente, a cada ano, a gente busca ter melhores resultados para poder ter as melhores e mais tecnologias possíveis para o tratamento do câncer. Muito bem. Agora nós vamos lá mostrar o Trilogy, o aparelho. Vem comigo. William, físico aqui do Instituto Câncer Mãe de Deus. Aqui você fica monitorando o paciente que está lá dentro. Isso, aqui é o comando do equipamento onde é controlado toda a aplicação da radiação. Então aqui o sistema é todo integrado, então tudo que é planejado pelo médico, pelo físico no sistema vem de forma automática para cá. Então o nosso tecnólogo, aqui junto com a enfermeira, seleciona o paciente que vai ser tratado e o aparelho automaticamente carrega todas as configurações que nós planejamos lá para fazer a aplicação aqui. E o paciente fica sozinho lá dentro, ninguém pode ficar com ele. Sim. O nível de radiação é muito alto, então ele fica sozinho, ele é controlado por câmeras, então tem áudio, tem vídeo, o tempo inteiro ele fica sendo monitorado. E a blindagem dessa sala, inclusive, é muito alta, né? Então essa parede tem mais de 2 metros de concreto. Podemos lá dentro olhar? Claro, vamos lá. Estamos entrando aqui agora nessa sala especial, meu Deus, aqui já tem um dos físicos também aqui, Trilogy, está aqui o aparelho, William. E aí, William? Esse é o aparelho, né? Então aqui ele tem, deixa eu mostrar os movimentos dele aqui.
Então o paciente fica deitado nessa mesa, tem vários acessórios que colaboram com a posição dele, e o aparelho é quem gira ao redor do paciente. Então o aparelho faz a aplicação, ele que se movimenta ao redor do paciente aplicando a radiação. É o aparelho que se move? É o aparelho que se move. Ele se move e o paciente fica deitado aqui o tempo todo? Imóvel. Imóvel. Imóvel, bastante imóvel. A gente tem acessórios que garantem que ele fique parado e confortável, vou mostrar alguns. E ele é monitorado aí sim por câmera, né? Porque ele fica sozinho dentro da sala. Eu vou mostrar aqui os acessórios do aparelho. Posso mostrar aqui? Então a radiação, na verdade, ela é emitida por essa parte do aparelho. Então essa parte aqui que vai fazer a emissão da radiação no paciente. Ele tem lâminas aqui que desenham o formato que vai ser irradiado, então de acordo com o formato da lesão. E esses bracinhos ao lado são os que fazem a imagem. Então eles que garantem que a posição está no lugar certo para a aplicação que vai ser feita pela parte principal aqui da máquina. Então vou mostrar os braços aqui em posição de tratamento. Pode ir. Deixa eu só eu... Abre para mim lá, por favor. Ele tem... Esse é um deles. Vamos só colocar na posição correta aqui. Esse braço é que faz imagem. Esse é o que faz imagem. Um dos. Esse aparelho, então, ele tem dois braços que fazem imagem. Esse é um deles. E os braços laterais também. A gente vai colocar os braços laterais na posição também. É um aparelho impressionante, o aparelho. Ele tem uma tecnologia bastante avançada e que nos ajuda muito. Então, no sul do país só existe ele, William? Só ele, desse modelo sim. Então esses braços que abraçam o paciente, né, na verdade eles estão aqui só para a gente conferir a posição do paciente. Então eles fazem a imagem, é uma emissão de raio-x, é como se fosse uma radiografia ou uma tomografia normal, como a gente faz para diagnóstico. Só que nesse caso ela está aqui para a gente poder conferir a posição da aplicação da radiação. Muito bem. Na hora de tratar, os braços recolhem e aí o aparelho faz a aplicação da radiação. Muito bem. É a tecnologia ajudando a salvar vidas, podemos dizer isso? Com certeza. A tecnologia é serviço da saúde, né? Então, cada vez que a tecnologia aumenta em termos de diagnóstico, de imagem, a gente conseguindo aplicar isso em prol do paciente nos deixa bastante satisfeitos, né? Conseguir ver esse resultado também é uma coisa muito gratificante. Muito bem. Tecnologia em favor da vida e da saúde. William, explica para nós esses acessórios de imobilização, para o paciente ficar realmente paradinho para o tratamento ser preciso. Exato. Aí, de acordo com o local que ele vai tratar, existem acessórios específicos. Essa aqui, por exemplo, é uma máscara para um paciente que trata um tumor na região da cabeça e do pescoço. Então, ela é moldada para cada paciente, então ela é individual. Né? Tu vê que tem exatamente o formato do rosto do paciente. O apoio de cabeça também tem angulações diferentes para garantir que todos os dias ele deite na mesma posição. Então, essa máscara, na verdade, ela garante que ele vai ficar imobilizado e que ele vai reproduzir essa posição diariamente. Então, todos os pacientes que tratam tumores da região da cabeça e do pescoço usam uma máscara como essa, ganham uma máscara como essa. A gente tem também acessórios para outras áreas do corpo, como mama, tórax, pelve. Aqui tem um acessório, por exemplo, vou mostrar agora, para mama. Então, essa aqui é uma rampa de mama. Então, aqui o paciente vai deitar com a cabeça nesse apoio. Isso aqui serve para ela erguer os braços todos os dias também da mesma forma para eu ter acesso à região da mama, no caso. Então isso aqui também é um apoio que tem vários níveis, né? Eu consigo, de acordo para cada paciente, a gente vai fazer a posição que ela melhor se adapte, fique confortável e que me garanta segurança para tratar diariamente aquela mama. Então dessa forma a gente tem acessórios para todas as regiões aí de tratamento, garantindo conforto e reprodutibilidade para o paciente.
Dr. Fernando Obst, radio-oncologista, está nos mostrando aqui uma sala cirúrgica para... Que tipo de procedimento, doutor Fernando? Na verdade, essa sala cirúrgica é uma sala completa, montada aqui no Centro de Radioterapia, para procedimentos relacionados, que possam ter uma relação com radioterapia intraoperatória inicialmente. Existem alguns procedimentos que podem ser feitos ainda em ambiente aberto do leito, vamos dizer, operatório aberto, em que se pode fazer a aplicação da radioterapia no local, no sítio do tumor recém-removido. Essas aplicações servem para mama, para alguns tumores de abdômen, alguns tumores também de aparelho musculoesquelético, como os sarcomas. Essa sala, que inicialmente foi concebida para fazer procedimentos também de braquiterapia, que são procedimentos dose única de radioterapia, ela está sendo agora reestruturada e está sendo ampliada a sala de recuperação com o intuito de dar prosseguimento a esse projeto inicial, que era de fazer crescer esse tipo de procedimento associado à radioterapia praticamente num ambiente, num enfoque intraoperatório. Muito bem. Alguma coisa a acrescentar do Trilogy, desse aparelho, que o físico William nos falou bastante sobre ele, suas aplicações, a precisão dele no tratamento? Tem uma vantagem desse equipamento, que esses equipamentos hoje em dia trazem, que é o sistema de tratamento em arco volumétrico. O arco modulado, que se chama. Esses tratamentos, na verdade, com o sistema de IGRT, de radioterapia guiada por imagem, se consegue, fazendo uma conferência diária, como eles mesmos mostraram agora há pouco, se consegue fazer um tratamento que ele também tem outras particularidades. Esse tratamento, ele consegue, em arco volumétrico, ele consegue fazer um tratamento mais rápido, à medida que a gente consegue ter um sistema de verificação melhor, vamos dizer assim, com a radioterapia guiada por imagem, o tratamento ele fica com a precisão da localização diária, com o tempo resumido, porque a máquina passa a não ter mais posições fixas de braço do aparelho pela frente, pelo lado, por trás, e sim num arco contínuo. Isso parece ter uma vantagem só em termos de tempo de aplicação, mas não é uma questão de somente apostar corrida, do tipo, tu fazer um tratamento ao invés de tu fazer em 20 minutos, tu fazer em 3 minutos, mas sim porque ele também mostra vantagens, vamos dizer assim, em termos de exposição à radiação. A máquina também tem um dispositivo de modulação da intensidade do feixe, de que ela modifica o output, a geração do feixe, vamos dizer assim. Então, em momentos, por exemplo, em que a máquina, naquele arco inteiro, ela está fazendo movimento, ela aumenta e diminui a exposição do paciente à radiação em função de estar passando pelo tumor ou por outros órgãos, entende? Isso, o que aparentemente, por um lado, tu aumenta a exposição à radiação de um paciente fazendo tomografia e fazendo exames de verificação diariamente, com essa técnica tu também contrabalança isso à medida que tu otimiza a exposição do paciente à radiação com esse sistema que o equipamento Trilogy tem. Muito bem. Com o doutor Fernando Obst, nós estamos concluindo essa nossa visita aqui ao Instituto Câncer Mãe de Deus. O endereço do Instituto do Câncer Mãe de Deus está na tela, e-mail, telefone. Cumprimentar vocês, doutor Fernando, pela tecnologia aliada à saúde. Parabéns, sucesso para vocês. Muito obrigado, parabéns pelo sucesso do programa também. Direto do Instituto Câncer Mãe de Deus para o Jornal do Consumidor, Alexandre Appel. Parabéns a todos os colaboradores do Instituto Câncer Mãe de Deus. Realmente,
é uma organização diferenciada na nossa capital. Parabéns. Acompanhe agora a cobertura do Roadshow da Liquigás em Porto Alegre. Na ocasião, foi divulgado o plano de marketing 2015 para os revendedores do estado do Rio Grande do Sul. Nós, consumidores, teremos uma grande premiação por aí. Pode rodar a matéria. Estamos no Hotel De Ville, em Porto Alegre, aqui pertinho do aeroporto, pertinho de você que nos assiste em Canoas, pela NET Cidade Canal 20. Engenheiro Cláudio Roster, gerente regional de envasado aqui da região sul. Um evento importante da Liquigás aqui no Hotel De Ville. Roadshow Plano 1000. Aí fora, daqui um pouco você vai ver esse auditório lotado. Aqui estão as revendas aqui do Rio Grande do Sul. Fala um pouquinho, adianta para nós, engenheiro Cláudio, o Plano 1000. No que consiste, além de ser uma quantidade de prêmios muito grande para os consumidores e para os próprios revendedores? Na verdade, Apple, o Plano 1000 é um programa inédito no setor, né? Nós estamos indo para a terceira edição do plano e além das promoções, das campanhas publicitárias, das propagandas que a gente vê normalmente, tem um trabalho muito forte também que a gente faz com as revendas, especialmente com os treinamentos que o programa acaba provendo para os revendedores. São 10 treinamentos, todos eles com foco na qualificação, na excelência do atendimento ao consumidor. Muito bem. E semana que vem, Roadshow em Curitiba? Amanhã. Amanhã já? Amanhã, esse mesmo evento. Amanhã de manhã nós nos deslocamos para Curitiba e realizamos esse evento lá em Curitiba com cerca de mais 200 revendedores. A adesão do revendedor não é obrigatório, mas 95% deles aderem. No nosso caso, Apple, esse ano foi o melhor índice de adesão. Nós temos aí fechados 95% dos nossos revendedores aderiram antecipadamente à campanha, né? E sempre é bom lembrar que, de fato, a contribuição, a adesão é espontânea. O revendedor que quiser participa, né, do programa, não tem nenhuma obrigação. E outra questão importante, que a Liquigás faz um aporte muito considerável para o Plano 1000. O Plano 1000 não é só constituído de recursos provindos da revenda. É mais ou menos a relação para cada real que o revendedor coloca. É bipartite. Colocamos R$3. Ah, é um plano bastante interessante nesse aspecto. Bom, uma coisa que o senhor falou, engenheiro Cláudio, que eu não posso deixar de recuperar aqui. A questão do treinamento. É na revenda que o funcionário é treinado para entrar na casa do consumidor. Essa responsabilidade é muito grande e o treinamento tem que ser uma coisa permanente. Continuamente. Né? Todos os anos a gente replica, retreina os funcionários da revenda, até porque existe o turnover, né? Eles trocam os funcionários. Então, para a gente manter esse nível de qualidade e excelência, esses treinamentos, sabe, eles são aplicados continuamente. Meus cumprimentos. Muito obrigado. O Alfredo César Raimundo é o gerente de políticas comerciais do envasado da Liquigás. Dentro de alguns instantes você vai ver imagem deles palestrando aqui no Hotel De Ville para essa quantidade imensa de revendedores aqui no Rio Grande do Sul que possibilita o gás chegar até a casa do consumidor. Faça sol, faça chuva, faça frio, já está começando o frio no Rio Grande do Sul. É muito importante esse Plano 1000 novamente, Alfredo. Achei ele realmente valorizando muito a revenda. Na verdade, o Plano 1000 hoje ele é um processo na empresa, né? Ele começou inicialmente como um plano de marketing, hoje ele é um programa integrado de marketing que veio para ficar, para alavancar a venda dos revendedores e trazer a fidelidade do consumidor final. Muito bem, sucesso na tua palestra. Eu sei que você já vai estar em Curitiba com o engenheiro Cláudio amanhã. E se vão por esse Brasil afora? Exatamente, são 12 encontros. 12 roadshows. 12 roadshows, exatamente. Parabéns, sucesso, alegria e revê-lo. Muito obrigado. Esse é o Valdemar, que aparece nos VTs da Liquigás, nas redes nacionais, representando o papel do revendedor. É um papel muito legal, né, Valdemar? É realmente representando todos aí os entregadores da Liquigás, né, todos o pessoal que vem acompanhar o Plano 1000 e que graças a eles é que a gente pode dar continuidade nesse trabalho nacionalmente, né, fazendo essas campanhas, porque é eles que acreditam nesse projeto e aí, através dele, nós possamos fazer muitos trabalhos ainda, né?
Os VTs são muito legais. Vem uma porção de moças, uma mulherada em volta do Valdemar, puxando o Valdemar, dando beijo no Valdemar. São manifestações de carinho, né? É isso mesmo. Acho que isso mostra o quanto o personagem está sendo bem, bem aceito. E olha que eu sou feio, né? Porque se eu fosse bonito, o negócio ia ser pior. Uma alegria revê-lo. Muito obrigado e sucesso para nós, né? Fernando Bandeira, revendedor importante da Liquigás em Criciúma, em Santa Catarina, e que é o presidente do Conselho de Revendedores aqui da região sul. Roadshow, Plano 1000, presença, preferência, fidelidade, campanhas, investimentos, resultados, fundo de marketing. É uma estrutura muito grande que facilita ou motiva mais o revendedor a buscar resultados, não é isso, Fernando? Exatamente. É uma ferramenta muito importante para melhorarmos nossas vendas, fidelizarmos nossos clientes e ficarmos diferente da concorrência. Fernando, o treinamento do funcionário da revenda, que é uma coisa que é também sempre reforçada nesse roadshow. A importância de treinar bem ele, porque ele que entra na casa do consumidor, Fernando. Vai lá, troca o botijão, tem aquela relação mais próxima com a dona de casa ou com uma empregada, enfim. Exatamente, eu acho que o treinamento é a peça principal, é a chave para esse negócio. O bom atendimento do entregador, é o contato direto com o consumidor, é o que vai fazer a diferença. Então isso é a peça principal, eu acho que é a chave de todo o negócio. Você tem bons funcionários lá em Criciúma? Tem. Hoje está muito difícil assim da gente... Recrutar, selecionar. Exatamente, selecionar e conseguir mantê-los, mais difícil ainda. Mas a gente tem algumas ferramentas, faz alguns trabalhos aí que a gente consegue reter alguns talentos. Expectativa de vendas agora, o frio começando? Ah, com certeza, o frio aumenta, a venda aumenta junto e fica todo mundo feliz aí. Sem dúvida, uma alegria revê-lo. Um abraço para a Regina, sucesso para você. Obrigado, também muito feliz em vê-lo, sucesso. Direto aqui do Hotel Devire, para o Jornal do Consumidor, Alexandre Abra. Encerrando o primeiro bloco do Jornal do Consumidor dessa semana, vamos dar uma dica gastronômica para você. Descubra agora no restaurante Joy Léo's o novo prato San Francisco Burger. E fique atento para a promoção para os telespectadores. Pode rodar a matéria. Márcia Veiga, gerente de Joy Léo's aqui no Bourbon Shopping Country. Joy Léo's sempre uma excelente opção para almoço e jantar. Graças a Deus, maravilha. Qualidade dos produtos que são servidos aqui. Como é que vocês fazem a seleção, os cuidados no preparo, Márcia? Nós temos uma produção bem legal, bem organizada, com o Cristiano, nosso chefe de cozinha. Ele cuida bem dos detalhes, bem desde a entrada do produto até a saída para o cliente. Eu sempre recomendo pela qualidade, pelo sabor, Salad Bar, esse magnífico buffet de saladas para o almoço, vai até às 3 horas da tarde, e pela segurança do estacionamento dentro do shopping. É uma maravilha o shopping, né? Segurança, tem todas as lojas, mercado, então une o útil com o agradável, né? Nosso almoço maravilhoso também. O telespectador está vendo imagens do Salad Bar, pratos frios, pratos quentes. O horário do Salad Bar qual é? No meio-dia, às 3 horas. De segunda a sexta? Sexta. Sábados, domingos? À la carte nós temos.
E o horário de funcionamento vai de noite até que horas? Das 18 horas até a meia-noite. Que maravilha. Olha, o cardápio do Joy Léo é fantástico. E nós estamos agora com uma novidade. Você está vendo na tela a imagem. É um hambúrguer especial com pão australiano. Explica um pouco para nós isso, Márcia. Isso, é nosso novo hambúrguer da casa, São Francisco. Ele é o pão australiano, carne de 150 gramas, cebolinha, ela é agridoce, tá? E um tomatinho cereja bem gostoso e a rúcula. Fica bem bonito e bem saudável. Vamos fazer uma promoção para o primeiro telespectador que mandar um e-mail? Vamos oferecer esse hambúrguer novo? Dois hambúrgueres para duas pessoas, pode ser? Então preste atenção. Primeiro que mandar agora um e-mail para apple@consumidorrs.com.br ou vem deliciar aqui, vem provar no Joy Léo, ou passa aqui e pode levar para a viagem, né? Pode, pode levar. Temos a embalagem bem certinho. Bem gostoso. Muito bem. Oferecimento do Joy Léo, dois hambúrgueres maravilhosos. Está na tela a imagem de novo, com pão australiano. Aliás, é o meu predileto. É, muito bom. É maravilhoso. Parabéns pelo trabalho de vocês, Márcia. Obrigada. Muito obrigada. Jornal do Consumidor faz agora um rápido intervalo. Na volta, veja as matérias na Unicred Porto Alegre, no Shopping Bourbon Valig e o Simpósio Fronteiras da Medicina, organizado pelo Hospital Moinhos de Vento e pela Johns Hopkins Medicine International. Lembrando que a promoção do sanduíche do Joy Léos é no e-mail, não tem que ligar para nós. É no e-mail apple@consumidorrs.com.br. A imagem do sanduíche está aí na tela, que a Vanessinha está colocando para nós. Rápido intervalo, não saia daí, já estamos de volta. Surpreenda-se! Chegou a evolução das esponjas. Gimo Lave Sec. Durável, anatômica e com três camadas. A primeira para limpezas difíceis. A segunda para maior flexibilidade. E a terceira, sim, a grande sacada. De celulose vegetal, super absorvente, ela lava sua louça e enxuga sua pia em alto estilo. Gimo Lave Sec. Produto Gimo. Qualidade comprovada. Quando foi a última vez que você cuidou do coração da sua empresa? Quando você tem um plano de saúde do Centro Clínico Gaúcho, você não tem funcionários, tem colaboradores. Gente que colabora de verdade para o seu negócio crescer e prosperar. Porque com saúde, todos são mais felizes. E pessoas felizes rendem mais. Centro Clínico Gaúcho. A vida da sua empresa passa pela saúde de seus funcionários. A Serdil inova mais uma vez para cuidar da sua saúde. Isso porque ela é a primeira clínica particular a oferecer a nova ressonância magnética de ultra alto campo 3 Tesla. Isso significa diagnósticos com mais nitidez, precisão e tecnologia. Consulte seu médico. Ligue e agende seu exame. Serdil, referência em tradição e imagem. Para todas as formas, com todos os ambientes, para todos os estilos, todas as cores e todos os gostos, para todos os valores e todas as ideias, para todos os sonhos, em toda a cidade, sempre perto de você. Guarida Imóveis, para você viver melhor. Dê preferência a produtos que fazem bem ao seu coração. Porque por trás dos produtos que têm este selo na embalagem, tem uma empresa que não explora a mão de obra infantil.
da educação, alimentação, saúde e um futuro melhor para elas. Empresa que é amiga da criança, respeita a infância e merece o seu respeito. Por isso, prefira sempre produtos com este selo. Empresa Amiga da Criança. Onde tem este selo, tem educação. Panvel. Você sempre bem. De volta ao Jornal do Consumidor, que tem o apoio de Gimo. Gimo, qualidade comprovada, e Panvel Farmácias. Você sempre bem. A Unicred Porto Alegre está aprimorando cada vez mais o atendimento a seus clientes. Estivemos agora, sábado, na agência do Bourbon Shop Valley. Sábado, e a agência estava aberta para atender aos clientes. Vejam que interessante. Hoje é sábado e nós estamos aqui no Bourbon Valley, na agência da Unicred Porto Alegre, com a Francine, que trabalha no atendimento aqui. Interessante, o shopping está abrindo as portas e a agência já abriu também, abre junto, 10 horas da manhã. E até que horas vai o atendimento de vocês, Francine? No sábado até as 4 da tarde e no domingo das 2 às 8. Das 2 da tarde às 8 da noite. Exatamente, até as 8 da noite. E durante a semana até as 9 o atendimento, das 10 às 9. Até as 9, durante a semana até as 9 da noite. Isso quer dizer que o associado da Unicred Porto Alegre pode vir aqui, o estacionamento super seguro, vagas no shopping, no Bourbon Valley, pode, enquanto faz compras, enfim, ele pode vir aqui, tem os caixas automáticos, pode sacar dinheiro. Exatamente, os caixas automáticos ficam durante o horário de atendimento do shopping. Então, ele está disponível para saques, né, com saques ilimitados, quantidade de saques que quiseres, gratuito. Todo atendimento. Contas a pagar, contratação de seguros, pagamento de faturas de cartão, tudo, boletos bancários, tudo pode ser feito nesses horários. Isso, a gente tem o horário de compensação do Banco Central, que ainda não permite a gente fazer algumas transações, porém a gente consegue agendar essas transações, então o associado pode vir qualquer momento que a gente consegue fazer o atendimento. Muito bem. Você está vendo agora imagens dos caixas eletrônicos, você está vendo imagens aqui que estamos gravando, na porta da agência, o shopping está abrindo sábado. Não existe instituição financeira com atendimento presencial sábado, domingo e até às 9 da noite, não é isso, Francine? Exatamente. Somos a primeira do Brasil, da Unicred, a trabalhar nesse horário estendido. Muito bem. Vamos dar uma caminhadinha para cá, que aqui estou encontrando a Maria Zélia, diretora comercial da Unicred, que veio nos acompanhar esse sábado aqui, uma alegria revela. Isso é um diferencial, né, Maria Zélia? Quer dizer, sábado funcionando, o shopping está abrindo as portas e já temos a agência aberta. A Unicred tem vários diferenciais, né? Este é mais um diferencial que no ano passado nós incluímos, né? Em agosto abrimos essa agência para atender aos nossos associados profissionais da área de saúde que estão aqui próximos no Hospital Conceição, Cristo Redentor, no entorno, né? Além de outros diferenciais que a cooperativa tem no atendimento extremamente personalizado para esses profissionais. Então, é assim, se você é profissional da área de saúde e está nesta região aqui, por favor, se associe à Unicred. Você tem um atendimento personalizado de uma equipe altamente qualificada, com taxas de juros em empréstimos extremamente favorecidos. Não temos tarifas, pouquíssimas tarifas, por exemplo, o nosso cash automático aqui. O associado pode sacar, pode emitir extratos, etc. Não tem custo nenhum, né? E tudo isso, a cooperativa sempre ao final do ano traz ao associado a sua distribuição de resultados. Isso também é um grande diferencial da cooperativa. Está aí a dica. Vem no Bourbon, pode almoçar, Dado Grill, Al Nur, restaurante árabe, recentemente inaugurado, lojas maravilhosas, cinema, sala com telão, G-Max, não sei como é que chama essa... Traga a sua família. Traz, né? A família. Traz a família, né, Apel? Vai ao cinema, depois passa aqui, a esposa vai fazer compras, o marido vai também, vai passar aqui na Unicred, toma um cafezinho, conversa, faz um negócio. Então, a Unicred, ela é da família do associado. Verdade. E agora, nesse momento, está chegando aqui um casal, são clientes, nós vamos dar uma olhada nesse atendimento, eu vou perguntar para eles o que eles acham.
do atendimento da Unicred Porto Alegre aqui no Bourbon Shopping Valig. Apel, dá para falar mais uma coisa? Dá. É importante que esta agência aqui ela não atende só os nossos associados que estão nesta região, né, na zona norte de Porto Alegre, mas ela está disponível para atender todos os associados da cooperativa, que nós temos associados no litoral, né, nós temos associados em Camaquã, Guaíba, Esteio, enfim, de outros locais, que podem passar um final de semana aqui, no sábado, domingo, para passear com a família e fazer o seu negócio na cooperativa. Tá aí, você que está nos assistindo na região metropolitana, no litoral, em Capão da Canoa, nosso abraço para você que nos prestigia com a sua audiência. Você, sócio da Unicred, venha para Porto Alegre e utilize aqui esse espaço. Associado à Unicred. E se já é, utilize esse espaço qualificado. Parabéns, Maria Zé. Obrigada, obrigada, Apio. Obrigado pela atenção sempre. Estamos encontrando aqui, na agência da Unicred do Bourbon Shopping Vale, um casal de odontólogos, doutor Fábio, doutora Márcia. Uma curiosidade, doutor Fábio. O atendimento dessa agência para vocês, para os associados, qual é a qualidade desse atendimento? Como é que o senhor classifica? Bom, a qualidade é perfeito, né? A gente, sempre que precisa acesso ao pessoal aqui, a gente tem acesso pelo telefone. A assistência e o atendimento pessoal, ele é perfeito. Por vezes, a gente precisou, na hora da abertura da conta, a presença do pessoal lá no consultório. Eles se deslocaram, foram super atenciosos e a gente recomenda toda a área médica, o pessoal associar a Unicred. Que maravilha. A senhora concorda, doutora? Perfeitamente. Muito bem. Olha, está aí, ó, cuidando da saúde financeira do casal de odontólogos, com atendimento personalizado. Parabéns para vocês. Grandes nomes internacionais da cardiologia, mastologia, medicina de emergência, neurologia, oncologia, reumatologia e urologia estiveram reunidos em Porto Alegre para discutir a realidade e os rumos de diferentes especialidades na área da saúde. A primeira edição do simpósio Fronteiras da Medicina, uma colaboração entre o Hospital Moinhos de Vento e a Johns Hopkins Medicine International, teve debates simultâneos sobre diferentes práticas e abordagens em câncer de mama, no AVC em mulheres, terapia imunobiológica, câncer urológico, insuficiência cardíaca, entre outros. Estivemos no primeiro dia do evento, que aconteceu dias 26, 27 e agora, sábado, 28, no Sheraton, Porto Alegre. Acompanhe. A doutora Irma Purich é diretora da Johns Hopkins International e está situada em Baltimore, na sede da Johns Hopkins. Participa desse evento Fronteiras da Medicina, um evento marcante aqui para o sul do país, em parceria com o Hospital Moinhos de Vento. Qual é a expectativa de vocês, Irma, desse evento? Nós temos uma filiação com o Hospital Moinhos de Vento, quase 2 anos agora, e realmente queremos que a fronteira de medicina avance ainda muito mais no Brasil e nessa região. Os palestrantes, os assuntos desenvolvidos, os painéis, pegam as principais patologias? Pegam oncologia, nós temos urologista que está vindo, uma pessoa de duas de oncologia, na verdade, e também neurologia e neurocirurgia. E emergências. E emergências. Quer dizer, são os pontos mais, digamos, que merecem atenção hoje no processo de gestão de organizações de saúde. Claro, esses são muito importantes e também os riscos, diminuir o risco de vida, melhorar a situação realmente dos que a gente chama de outcomes, dos resultados da medicina, de tratamento. Congratulations. Obrigada. Muito obrigada. Fernando Torelli, superintendente executivo do Hospital Moinhos de Vento, anfitrião dos parceiros da Johns Hopkins, nesse evento, mega evento, Fronteiras da Medicina. Tua expectativa desse evento, Torelli?
expectativa é que o Hospital Moinhos de Vento e a sua filiação com a Johns Hopkins possa trazer para Porto Alegre, para o Rio Grande do Sul, para o Brasil, especialistas de mais alto nível, especialista Hopkins, junto com os grandes especialistas que nós temos aqui no Rio Grande do Sul, e que possamos discutir a boa medicina, a medicina de excelência, a medicina que todo cidadão merece, e que muitas vezes nas nossas pautas de saúde nós discutimos muitas dificuldades do sistema de saúde, e nós queremos propor uma pauta baseada no que é o melhor, ou seja, que é a boa medicina, a medicina de excelência, a fronteira, as fronteiras da medicina, né? Então, para nós é muito orgulho, estamos muito orgulhosos de estar aqui, porque o Moinhos de Vento é uma instituição que começa a investir em educação, começa a investir em pesquisa. Nós estamos numa cidade onde tem instituições centenárias que investem em educação e pesquisa na área da saúde, e nós estamos aqui dando a nossa contribuição. Eu acho que é importante para um hospital privado, para uma associação como é a Associação Hospitalar Moinhos de Vento, poder dar sua contribuição para a sociedade. E para nós é muito bom, uma participação muito grande, um número bem significativo de pessoas. E aqui se vai discutir hoje a boa medicina, vai se discutir medicina. Para nós que somos da área de gestão, é muito interessante, porque está cada vez mais claro que o único diferencial que uma organização de saúde pode ter para ela ser vencedora é ter os melhores médicos e até a melhor medicina. Se nós pensarmos no que é o melhor para o paciente ou até no modelo de sustentabilidade econômica, não há dúvida nenhuma que nós temos que cada vez mais focar naquilo que é o diferencial para que as pessoas nos procurem e tenham no Hospital Moinhos de Vento a segurança de ir lá encontrar uma boa medicina. Meus cumprimentos. Muito obrigado. Dr. Nasso, superintendente médico do Hospital Moinhos de Vento. A importância desse evento em parceria com a Johns Hopkins, Fronteiras da Medicina, doutor Nasi. É um evento inovador que nós estamos trazendo a Porto Alegre, trazendo mais de 10 especialistas em 6 grandes áreas da Johns Hopkins. Nós estamos celebrando o segundo ano da nossa filiação e estamos muito contentes, tivemos já vários encontros, várias ideias. No final do evento nós vamos divulgar qual foi o resultado que nós tivemos desse encontro, que está sendo muito promissor. Cardiologia, neurologia, oncologia, emergência. Oncologia, urologia e reumatologia. Parabéns, sucesso. Muito obrigado. Um abraço. O Jornal do Consumidor dessa semana vai ficando por aqui, desejando a todos uma boa e abençoada semana. Ainda estou impactado, telespectador, com um avião da companhia alemã que caiu na França. O copiloto, propositadamente, arremeteu o avião para o solo, matando 150 pessoas. É um mundo perigoso que nós estamos vivendo. Nós que somos do bem, faço um apelo aqui. Vamos cuidar um dos outros. Porque o mundo está cada dia mais perigoso. Lembrando que se você tem dúvidas, reclamações envolvendo as relações de consumo, acesse o portal do Consumidor RS, link plantão do consumidor, sua dúvida será respondida. Se for o caso, a gente faz uma mediação com o fornecedor reclamado para resolver o problema. A gente resolve praticamente tudo. Isso é um serviço gratuito de utilidade pública do Consumidor RS, graças ao apoio de nossos parceiros apoiadores. Nossos programas e matérias podem ser assistidos no link TV do portal do Consumidor RS. Entra no ar no mesmo dia que está entrando aqui na Net Cidade. Muito obrigado pela sua audiência. Uma boa e abençoada semana a todos. Até semana que vem. Formas, com todos os ambientes, para todos os estilos, todas as cores e todos os gostos, para todos os valores e todas as ideias,
para todos os sonhos, em toda a cidade, sempre perto de você. Guarida Imóveis, para você viver melhor. Dê preferência a produtos que fazem bem ao seu coração. Porque por trás dos produtos que tem este selo na embalagem, tem uma empresa que não explora a mão de obra infantil. Da educação, alimentação, saúde e um futuro melhor para elas. Empresa que é amiga da criança, respeita a infância e merece o seu respeito. Por isso, prefira sempre produtos com este selo. Empresa Amiga da Criança. Onde tem este selo, tem educação. Surpreenda-se! Chegou a evolução das esponjas Gimo Lave Sec. Durável, anatômica e com 3 camadas. A primeira para limpezas difíceis. A segunda para maior flexibilidade. E a terceira, sim, a grande sacada. De celulose vegetal super absorvente, ela lava sua louça e enxuga sua pia em alto estilo. Gimo Lave Sec. Produto Gimo. Qualidade comprovada. Quando foi a última vez que você cuidou do coração da sua empresa? Quando você tem um plano de saúde do Centro Clínico Gaúcho, você não tem funcionários, tem colaboradores. Gente que colabora de verdade para o seu negócio crescer e prosperar. Porque com saúde, todos são mais felizes. E pessoas felizes rendem mais. Centro Clínico Gaúcho. A vida da sua empresa passa pela saúde de seus funcionários. A Serdil inova mais uma vez para cuidar da sua saúde. Isso porque ela é a primeira clínica particular a oferecer a nova ressonância magnética de ultra alto campo 3 Tesla. Isso significa diagnósticos com mais nitidez, precisão e tecnologia. Consulte seu médico. Ligue e agende seu exame. Serdil, referência em tradição e imagem. Você sempre bem.